Preciso. Ah, pô, tu... Não precisa, meu Ah, Deus, mas você tem duas Deus, ficou alto, Meu Deus, tô escutando o Spirit, tô escutando o Spirit. Ah, peraí, cadê, ó, corre, vai. Vai, Corre, mano, corre. corre. Cadê? Só vai. Peraí que eu tropecei, mano, pera aí, mano. Corre. Ai, meu Deus do céu. Jesus, Já atira neles. Ah, não, Não, acho que eu tirei da é. cara. Atira, já. Isso. Já mata antes do tempo. Só vai. Mano, esse cara, mano. O quê? Puta que pariu. Vocês estão vendo? Segura. Ele não morre, mano. Não, ele é imortal. Ele é diagonal, ele tem um escudo. Aproveita que mano. não apareceu o tempo ainda. Calma aí. Morreu. Não, pera aí. Morreu. Aproveita que tá sem tempo. Vai na calma. Ai. Sai daí. Duda, esse cara... Segura. Calma, cara. Ele não eu vou toma, comer. não toma tiro? O que acontece? Então, com eu esse acho cara? que ele não toma. É a entendi. primeira vez que eu vejo um arrombado desse na minha vida. Meu Deus do céu, tem um grilo no meu quarto, mano. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ah, não, foi feito sonoro errado. Ah, mano, socorro, pelo amor de Deus. Ah, vai dar tudo errado de novo. Não vai dar tudo errado, cara. Jesus. Meu Deus, mano. Jesus, aquele cara morreu, não morreu? Tá, pera. Pega a arma do... Calma, cara, pera aí. Meu Deus. Eu tô tentando, cara. Ai, minha munição. Peraí, tá acabando. Pega a arma dele, pega a arma do diagonal. Cara, tá uma feira isso aqui, velho. Ah, Tá meu uma Deus. feira. Calma. Onde tá vindo? Ele tá vindo. Oh, meu Deus Ele do tá aqui. céu, a Mano, música. ele tá aqui. A música tá predominando, mano. Meu Deus do céu, Jesus. A música tá Calma. predominando. Mano, a gente Não tá indo pode. pro quarto, mano. Pega a Ô, demônio, arma, vamos agora ou cara. não? Vamos agora ou não? Arma. A gente vai agora ou não? Aí pega qualquer uma, Vai, uma. agora Bora. vai. Então bora. Vai, pega a Rock. Destrói essa porra. Vai. Pega, Meu Rocket. Deus. Vai. Cura. Vai. Não, não acredito. Pelo amor de